my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, né? Já iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal. E aqui, ó, é pela manhã, né, que eu já tô dando início, gente. Tem almoço pra fazer, tem muita coisa pra dar de conta, né? Aquela rotina diária que a gente tem, que é dona de casa, tá bom? Vou aí mostrar meu dia pra vocês. Não vou dizer o que é que eu vou fazer logo, né? Mas já dei início aí, já começando limpando minha mesa. Eu já tinha tirado as coisinhas do café, levado lá pra cozinha, né? Aí passei um multiuso. Até o caminho de mesa tá um pouquinho manchado, mas eu não vou trocar ele hoje, eu vou deixar pra trocar na faxina de segunda-feira, né, que eu vou fazer. Então, gente, já dei uma limpadinha por lá, né, já organizei minha mesa. E agora, né, eu vou pegar aqui o quarto de Gustavo, tá? Vou dar uma organizada lá em cima, meu tripé aqui. Tá aqui no meio, gente, ó, vou dar uma esticadinha na coxa, né, guardar algumas roupas dele que eu tirei do lado do varal, aí fiz só organizar e deixei aqui em cima. Aí falta colocar dentro do guarda-roupa, tá bom? Depois a gente vai faxinar aqui a casa, tem a sala. Minhas plantas tá seca, sabe? Eu vou jogar água nela. Enfim, gente, vamos para mais um dia aqui comigo, tá? Em casa, compartilhando com vocês. Já convido a se inscrever e não se esquece, pessoal, de deixar o like, tá bom? Comenta aí de qual cidade vocês estão me assistindo pra gente interagir aí nos comentários, tá? Vou botar vocês aqui no tripé pra nós dar início, tá bom? Eu tava pensando em dar uma jogada de água aqui, ó, na área. Ó, já tirou o carro, tá bastante sujo. Tem os tapetes pra lavar também, né? Dois tapetes, né, que é o lado do meu quarto da sala. Ó, a sala tá bem bagunçada. Mas não tem água. E eu não vou carregar água da caixa, né? Pra depois eu ficar sem água. Não tem água da rua. Aí vou passar pano aqui na sala, né? Vou dar uma boa tirada de pó, né? Vou passar pano. É o jeito, depois, né, lá pra semana, quando chegar a água, o dia que chegar a água, eu pego os dois tapetes de jeito e lavo. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep.
If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be. Aí aqui, meninas, ó, já deu uma esticadinha aqui na coxa, né, na cama. Não precisou tirar o pó ali aqui da prateleira, tá? Ó, não tirei. Aí eu já tinha amarrado aqui as cortinas, tá? Aí arrumei aqui a cama dele, deixei os dois lençolzinhos aqui, ó. Aqui em cima mesmo da mesinha, né? E aqui, essas roupas, que não dá nele mais, ó, já separei algumas bermudinhas jeans, ó. Tem três, não dá mais, sabe? Tudo pequena, de algumas polo. Aí, limpei aqui só esse cantinho, sabe? Passei o paninho com álcool, tá? E aqui no espelho também, ó. Aí, tem algum chocolate que ele deixou aqui, ó. Ele colocou aqui, eu botei pra cá, tá? E as roupas, gente, eu organizei algumas que tava aqui por cima e deixei, né, na gaveta. Eu não gosto de... Eu já comentei, né? Que eu não gosto de ver, assim, o guarda-roupa, né? Bagunçado. Ó, aí aqui tá assim, ó. Aqui ficou os sapatos. Enfim, gente, ó. Tá tudo organizado por aqui também. Tá? Agora é só ir mantendo. Aí eu vou passar um pano aqui no quarto. E o tapete eu já bati, tá ali fora. Aí vou passar um paninho aqui. Tá, mas eu só vou passar o pano, gente, quando eu venho já aqui, ó, passando o pano na sala, eu aproveito, né, e já passo aqui e desamarro as cortinas, tá? Aí aqui na sala de jantar, ó, eu já limpei a mesa, aí eu vou lá pra aqui, né, já limpei aqui a mesa, ó, tá toda limpa. Quando for lá pra segunda, gente, eu troco esse caminho de mesa, ó, mas tá tudo organizado por aqui. Aí aqui falta varrer, né? Passar a vassourinha. Depois, quando eu for varrer ali a sala, eu passo aqui a vassoura. Aí dei uma limpadinha aqui no cantinho do café, já, ó. Porque a poeirinha cai no chão, né? Aí eu já venho varrendo. E aqui no baldo, eu já preparei aqui minha misturinha, tá? Água Santara e desinfetante pra mim tá passando aqui o pano. Na sala de jantar, no quarto e aqui na sala, gente. A sala que tá bastante suja. Aí hoje eu vou trocar a manta, as capinhas, ó, tirar esse tapete pra lavar. E é isso, gente. Agora eu vou vir pra cá, ó. Tirar essas cadeiras aqui lá da área. E começou, né? Caiu uma chuvinha e passou. Tá um pouquinho nublado já o tempo, ó. Spinning round, round, around. Oh, I want you now, now, now.
you now, and I want you now, and I want you now. Aqui, ó, já tirei pó, né, do rack, tirei pó aqui do aparadorzinho aqui, ó, tá? Aí já varri, tirei toda a areia, tem bastante areia, varri aqui por baixo do sofá, mas não tá sujo debaixo do sofá, gente. Então, fiz só tirar a poeira mesmo, sabe? E organizei ela aqui no mesmo lugar, aí agora eu vou passar o pano aqui, ó. Já tirei a poeira daqui também, tá? Tirei a poeira, gente, ó, varri tudo por aqui. Aí, passei a vassoura aqui na sala de jantar também, ó, tá? Aí, agora eu vou pegar, passar o pano aqui, passar o pano aqui na sala. É o Gustavinho que vai saindo. E aqui também, sabe, gente, não vou, ó, o papagaio fez um cocôzinho ali. Aí, o resto do balde eu vou jogar aqui e sair puxando. Vou jogar água aqui nas minhas plantas, porque estão bastante secas, tá? Essas que ficam aqui. E eu não tiro, né, pra ir pra chuva. Tá seca. Aí aqui meu lírio da paz, ó, eu acho que morreu. Ficou amarelo, sabe, gente? Do nada, ó. Aí vou jogar água nesses que tá aqui e mais um pouco nessa, ó. Caiu uma lembrinazinha de chuva, mas não foi o suficiente pra deixar elas bem molhadas. Ó, como tá ventando. Aí já passei a vassoura aqui, tirei toda a areia. Ó, o tapete lá do quarto. Aí vou jogar logo água aqui, porque o que cair, né, eu venho puxando e passando no pano. Thank you.
like you always do. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide. My door and stay inside, away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Bye.
Já finalizei, né, a sala. Já faxinei tudo, gente, ó. Tá tudo limpo. Passei aqui, né, um álcool, né, pra tirar a poeira aqui desse aparador, tá? Aí coloquei essa manta hoje aqui, ó. Essa cinza. Que eu comprei até na lojinha de 20, né? E troquei as capinhas de almofada. Tá, deixei essas aqui. Eu tô precisando comprar enchimento, porque quando eu comprei esses, gente, fica bem arrochadinho, sabe, nas capas. Aí, com o tempo, elas vão murchando, murchando. E eu tenho que fazer assim. Essas duas, se eu apertar, dá uma, sabe? Tem que colocar dois enchimentos numa uma capa só. Aí tá meio mole, sabe? Mas vai ficar assim mesmo. Aí, ó, o vento hoje chega a balançar pop da planta, sabe? Mas tá tudo faxinado hoje por aqui. Graças a Deus, já terminei tudo, ó. Aqui é a sala, né? Porque tava bastante suja. Ó. Aí, limpei aqui o rack. Coloquei aqui esse puff, escondendo o quê, gente? Ó, a parede tá toda descascando lá embaixo também. Tá? Ó. Mas tá tudo limpo, né? Aqui, tudo faxinado. Limpei lá a loja também, ó. Varri, coloquei os garrafões d'água lá. Ó. E aqui no quarto, eu já coloquei aqui o tapete, ó, passei pano, passei aquele cheirinho, né, pra deixar aqui no quarto, na sala. Tá tudo cheirosinho de limpeza.
Aí deixei lá os dois lençolzinhos do Gustavo e a manta, né, empurrei pra cá, ó. Tá? E dei uma puxadinha aqui na cortina. Aqui eu já mostrei pra vocês, né, o guarda-roupa também. Tá tudo organizado. Tá só essa roupinha aqui separado, ó, que vai pra dar vizinho, gente. Enfim, ó, tudo faxinado, cheiroso, né, agora aqui. Ó. Sol, tu fugiu, não foi, Sol? Lá do teu cantinho, foi? Hein, menina velha, tu fugiu, foi? Aff, Maria, ó. A felicidade, gente, ó. Que foi, menina? Que foi? Aí é isso, né, gente? Aqui, né, já terminei tudo. Menina, já terminei, ó, de faxinar aqui a área, tá? Joguei água nas plantas. Só não joguei hoje nas folhas, porque é bom com a mangueira. Como não tem água da rua. Aí ficou assim mesmo, né? Aí já pendurei, ó, essa mambaia lá em cima. Essa jiboia aqui, ó, tá ficando bem bonita. Depois que eu peguei... Eita, chega, gente. Depois que eu peguei ela e coloquei aqui na área, ó, tá? Aí já finalizei tudo por aqui, na frente, ó. Coloquei esse tapete. E... Aí aqui, né, eu joguei uma alguinha, pouca mesmo, sai puxando, ó. Passei o pano, tá bem cheirosinho aqui. E as plantas, né, tá tudo com água agora, ó. Aí essa, gente, ó, como tá bem bonita, tá saindo bastante folha e fio, ó, tá? Aí já coloquei todas aqui. Essa eu acho que vai morrer, ó, como ela tá feia. Tem aqui na calçada, ó, empurrei a água pra lá, tá? Essas duas também estão bem feias, que é pra mim dar uma arrumada nela depois. E coloquei, né, as outras pendentes aqui em cima, tá? Coloquei todas aqui em cima. Ó, essa que ficava lá no cantinho do café, eu peguei ela pra cá também. Tá? Pra levar mais claridade, tá? Ó, já tá tudo limpo, né? Por aqui. Já finalizei tudo. Ó. Meninas, já mostrei pra vocês, né? Que já tá tudo pronto. Falta só colocar o rodinho pra dentro e o baldo, ó, e o paninho. Daqui a pouco eu pego, ó. Mas já tá tudo finalizado, né? Deixei esse tapetinho aqui. Aqui, meninas, ó. Passei o pano, ó. Ficou bem limpinho, tá? Depois que eu for pra cozinha sujar, né? Eu passo a vassourinha pra lá e pronto, ó. Mas tá tudo limpinho por aqui, ó. A mesa. Ainda tá esse tapetezinho aqui de crochê. Também depois eu vou tirar. Mas tá tudo limpinho por aqui também. Aí aqui, meninas, a frente da casa, né? Tá toda faxinada. Tá limpa agora a casa, né? Por aqui todo cheirosinho, né? Dá gosto de ver, né? Sabe? Tudo limpo no seu lugar. Nem sempre fica assim, tá bom? É vida real aqui. Bagunça, todo mundo suja, senta no sofá, bagunça mesmo, tá bom? Porque vocês veem aí o vídeo, ah, tudo certinho, limpinho, tudo no seu lugar. Mas é naquele momento, né, que eu limpei, eu acho que em toda casa é assim, né? Naquele momento que a gente limpa e organiza, fica. Mas quando tá todo mundo dentro de casa junto, todo mundo senta, né, come lá no sofá mesmo, vai assistir. E é assim mesmo, né, gente? Aí, agora, como eu já terminei tudo por aqui, tá? Eu tô só. O Gustavo tava aqui comigo, mas saiu. Aí, agora, eu vou fazer almoço, tá? Vou lá pra cozinha, vou levar vocês comigo, né? Vou compartilhar aqui meu almoço com vocês. É... bem rápido mesmo, tá? Bem caseiro, mas vai ficar uma delícia, tá, gente? Vamos lá pra cozinha agora. Aí, gente, já tô aqui na cozinha, né? Pra preparar meu almoço. Já são mais de 10 horas da manhã. Ó, Davizinho tá aqui hoje comigo, né, Davi? Uhum. Já chegou agora. Então, né, vou dar início aqui meu almoço, ó, a bacia de louça tá cheia, porque foi de ontem, né, então ficou aí pra escorrer, mas tá tranquilo, né, a cozinha tá limpinha o chão, tá faltando mesmo fazer o almoço, porque já são mais de 10 horas. Aí eu já peguei aqui, ó, um feijão branco que tava na geladeira, e já coloquei aqui na panela, ó, tá? Eu vou fazer cozido, aí é 5 minutinhos, né, na pressão, depois eu coloco um pouquinho de coentro, aí, ó, a vagem. Tá, eu vou fazer um pouquinho de vagem. Eu vou fazer todo isso aqui. E um pedacinho de cenoura, porque eu esqueci de comprar batatinha. E vou pegar, meninas, o frango, né, que eu já piquei, assim, já cortei e deixei na geladeira. Então, vou pegar pra colocar pra assar. E vai ser um almoço bem caseiro mesmo, sempre. Vou fazer um pouquinho de macarrão espaguete. E suco, já peguei uma porção aqui, ó, do suco de acelora, né? Vou fazer acelora hoje. Enfim, vou fazer aquele almoço bem caseiro mesmo, compartilhando aqui com vocês. Já vão deixando um like, tá, gente? Pra me ajudar, tá? Me incentivar mais a gravar aqui pro canal. E deixa aí, né, nos, quando passar aí nos comentários, os pontozinhos pra me ajudar, tá? E é isso.
Vamos pra cá, pra vocês aqui no tripé. Came from, kind of turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells. Aí aqui, meninas, o almoço já ficou pronto, né? Deu uma acelerada aí, não mostrei em detalhes, mas o feijão, ó, ficou bem cozidozinho, branco, com coentro, uns temperinhos que eu coloquei também, ó. Tá uma delícia, né? Eu tava provando aqui a vagem. Tá bem gostosa a vagem hoje, porque ela tá bem verdinha, ó. Né? Então, hoje eu não coloquei no marinex. Vou deixar aqui nas panelas. Aí depois de almoço, né? O que sobrar eu vou e coloco. E o frango tá terminando de assar, ó. Coloquei uma cebolinha aqui por cima. Fiz um macarrãozinho também, ó. Tá? E um almoço bem caseiro mesmo. Aí já bati um suco de acelora, deixei aqui. Não achei a tampa. Aí deixei aí mesmo. Não achei a tampa. Tá ali dentro da bacia. Meninas, vou almoçar agora, né? Porque o almoço já ficou pronto, né? Fiz um suquinho de acelora, coloquei lá na geladeira. Não achei a tampa da jarra. Eu acho que tá dentro da bacia. Depois que eu almoçar, descansar um pouco, né? Eu venho aqui pra cozinha, ó, pra guardar a montanha de louça, né? E lavar. Aqui eu já sujei por hoje. E é isso, gente. O franguinho já tá bom aqui, vou desligar. Nosso almoço bem caseiro mesmo, mas foi bem rápido que eu fiz. É, o que? Já são 11h40, ó. Menos de meio dia, né? Já dei de conta. E
Aqui é o açúcar que eu peguei, ó. Vou colocar. Já vou colocar aqui dentro, né? Pra... A cozinha tá tranquila, gente. Só a pia mesmo que tá daquele jeito, ó. Porque a gente vai fazendo a comida, né? E vai botando as panelas pra lá, não tem jeito, não. É assim mesmo. Tá aqui, ó. E o que sobrar, né? Depois do almoço, eu vou e coloco nas tapoé pra guardar, né? Mó de mosca. Aqui, gente, ó. Coloquei um pouquinho de feijão. Ainda tá até fumaçando. Dois pedacinhos de frango, macarrão, ó. A verdurinha cozida. Tá? E agora eu vou almoçar. Coloquei um pouco de acelora, ó. Né? E agora eu vou almoçar, meninas. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. Losing my pride.
it's complicated with you. Já finalizei, né, a cozinha, já limpei toda, ela pôs almoço. Aí sobrou feijão, né, deixei ali, ó, no cantinho, em cima do descanso de panela. Aí já guardei a loucinha, né, da bacia, ó, botei a bacia lá na lavanderia. E, gente, ó, aqui no chão eu passei só um paninho com multiuso mesmo, puxando, ó, só pra tirar os pelinhos, tá? Porque a cozinha tá limpa. Aí passei aqui um pouquinho de multiuso na bancada, limpei o fogão, ó, ficou bem limpinho, né? Aqui na coifa, passei um paninho na lateral, mas eu vou ter que tirar um dia, sabe? Fazer aquela faxina bem detalhada nela mesmo, tá precisando. Porque tem que subir, né, em cima de uma cadeira, porque é alto, ó. Mas, né, tudo limpo agora aqui, ó. Eu gosto de ver, cozinha limpíssima após o almoço. Já organizei, aí deixei a garrafa do leite aqui, ó, porque tá sem leite. Eu não gosto, peraí, eu vou tirar a tampa, não gosto de tampar, né, pra não ficar abafada assim. Aí vou deixar aí, depois eu guardo no armário. E aqui, ó, tá tudo limpinho, tá? Tudo organizado. O almoço coloquei no paneleiro. O copo do liquidificador que tem ali embaixo, ó. Aí o marinete já guardei também aqui. Os dois de bambu pra mim tá usando. E os outros eu deixei aqui, ó, um em cima do outro. Aí tem o de café, gente, que eu nem usei ainda. O que eu comprei lá na... lá na, é, na Sam's Club, ó. Aí, tá
tá assim, gente. Ó, tudo limpinho por aqui, né? A cozinha. Já finalizei tudo, ó. Tudo tranquilo. Tudo pronto, né? Por aqui. Casa toda faxinada, limpinha, né? Organizada. Tá tudo, toda cheirosinha, né? É, compartilhei aí meu almoço com vocês. Uma rotina bem real mesmo de dona de casa, tá? Faxinando aqui minha casa com vocês. Cuidando do lar, tá? Limpei a cozinha, né? Ficou limpíssima. E vim aqui, né, finalizar o vídeo com vocês. Espero muito que tenham gostado, né, ter me acompanhado mais um dia aí de dona de casa, tá bom? Da minha limpeza e organização da minha casa. Espero muito ter incentivado você aí a cuidar no cantinho, pelo menos da sua casa, tá bom, gente? Já convido a se inscrever, a deixar o like, que é muito importante, tá? Quem não me conhece, sou Lene Melo, moro aqui do Rio Grande do Norte, tá, meninas? E é isso, o vídeo de hoje. Fica aí todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo, tá, gente? Se Deus quiser, vou estar postando aí na segunda, quarta e sexta-feira, e quando eu tenho mais algum gravado, né, que eu consigo, eu posto aí no domingo, tá bom?